Caramba. Bacana esse primeirinho, mano. Não, no lateral. Acho que é aquilo, acho que é aquilo. Vai aqui. Então tá. Ai, ai, ai. Aqui que tá sorteado de loot aqui. Sim. I got supplies. 10 na área, cadê? 9 na área. 9 na área e ninguém morreu, não entendi não. Porque os caras estão espalhados, 4 é nóis. Não, pô, você é tudo iniciante. Tá atrás da caixa já, o Flávio. Morreu. Marked a location. Marquei. Eita, marcou errado. Tá abrindo igual um bot. É, eu abri no cara errado também. É bot aí. Nossa, bizarro. Marked a location. E essa HE, pô? Mas cara, foi gente boa, eles não finalizaram. Sai, cara. Sai. Conseguiu. Costa é bot, né? Vem pra cá, mano. Tô indo, tô indo. O cara tá sabendo onde nós tá. I got supplies. Faz um pouco. Olha o zumbi me matou. Ah, filha de uma égua, demônio! Ah! Ai, Jesus do céu, velho. Dá paciência, velho. Peguei na hora, tipo, mano, esse jogo, olha, seriamente, velho. É, pessoal, tá bugado. Tem aqui, ó, acho, ó. É, caiu dois aí, caiu dois aí. Tem um cara caindo na roupa daí pra vocês. Sai daqui, bicho. Ops. Ah, sai daqui, bicho. Pegou todos aí, os dois? Vocês também foram nocados pelo zumbi, né? Eu fui o bot. Meu Deus do céu. Passou. Ah, então não foi bacana. Bate nele. Não tô vendo. Pega a BRM, pega a BRM. Boa! De capa com a DNC. E é tudo cheio de graça aqui, bicho. Tem um em cima aqui, ó. Mas isso aonde? Carro batendo, Cleber. Tô vendo, Sobe. Deu capa já nele aí. Eu morri. Caralho. Eita. Linda, bizarro. Marked a location. Fica aí, fica desse lado aí.
Boa. Vamos resolver esse daqui. Ele também, ó. Que acho que só um. Bora. Bora. Ai, peraí que eu saí. Eu vi. Do triple... Ele tá voltando. Pegou o carro. Essa cara tem também, tá? Pegou o carro, pegou o carro. Derrubei um. Eita, tem no Harry Potter, acabamos de descobrir. Tá dentro daquele quartinho, acho, lá no fundo. Não, acho que tá na rua, viu? Ficar junto não. Vem. Ainda tem dois aqui, tá? Sim. Peguei, bora. Watch out. Chegou do outro lado da rua, bizarro. Peguei um. Sim. Agora tem sim, só agora outro, tem né? Esse do outro lado aqui. É. Morreu do carro, foi? Será que não, do, carro, que tá do carro ele veio de longe. Pegando o frango, tem mais um aí, pô. Tem, eu tô sem vida. Tô contigo, pode passar o kit. Tá na onde? Tá aqui na parte de baixo. Ó. Eu acho que o amigo dele ainda tá em cima do meu. O bug ali. Finalizou e vai rilar aqui, ó, atrás do muro. Vai Berlim. Não, Berlim, só vai. Não fica jogando granada, não. Jogando errado ainda. Não, Berlim, só vai. Só vai, Berlim. Meu Deus do céu, velho. Só vai. Jogou no lugar errado. 9, faz a boa aí, mano. Faz a boa aí. Boa! Derrubei dois já, hein? A real, Berlim. Pega Skype. Não deixa falar, não, Berlim. Vai, Berlim. Pega cá. Não deixa falar, não. Tem negativo da frente, cara. Será que é eles? Tão atirando? Esse carro aí é meu. E aí? Lá que ele tava lá, eu acho. Ai, caralho, cara. É lá mesmo. Aqui comigo. Mark the location. Tá doida. Ainda roubou minha kill ainda, Berlim, com um tiro. Meu Deus. Mas é mesmo? Vai ficar aqui ainda? Watch out. Vai ser. Pode ser que tenha um bug lá, né? Eu contei acho que o Flávio. Ah, tem um cara na batalha. Não sei. Sim. Ele abdicou de pegar o. O bug lá, não entendi não. 5? Não sei. Olha ali. Aí, ó. Olha mas onde tava ali. Ah, é verdade. O outro cara. Ah, tira aqui pra cima. Watch out. Tá deitado aqui, eu acho. Olhei. Não, só finalizou. É. Eu acho que vai sair ainda do lugar de alguém. Essa daí é do Alcino. Vocês e mais pode cinco? Falar. Pode falar a palavra. Já ouvi os tiros pra cima ali.
Marca a direção aí, mano, pra nós. Ih, já foi pro gosto. Aí, já entra, foi. 65. O último morreu. Agora vocês vão pro squad, hein? Não. Olha aí, Berlins, ali também. Vem, Berlin. Sobe mais, Berlin. Tem na direita, você viu, né? Estão atrás do que é headbot ali, por ali. Olha ali, Berlin, aqui. Não, eu tô falando pro Berlin. Tem na direita, Berlin. Você tá pra tomar. É, isso aí, ó. Perto, é isso, numa pedra ou numa árvore. Ele pode estar na pedra já. Ele tava na árvore, tá? Watch out! É ali, Berlin, marca ali, ó. Que fase que tá com isso? Rapaz! Ó, a gente já tinha pegado ela aí, ó, a Isa. Não, porque eu pensei que era menos bala que ela dava, velho. Aí quando 21, eu vi. Vai, 22 kills, hein? Olha só. Play eu aí, vi. Aí. Só os aliens. 3 kills, 5 kills e. Morri para o veneno do zumbi. Encontrei só os alienígenas na partida. Encontrou só os zumbis, tá lançando, só. Galera. Umas 2 horas mais ou menos. Ô, oh, essa porta de skin tava aberta ali? Tava aberta, né? Já. O skip tava aberto. Tá, o Berlin entrou ali. Amanhã, galera, 2 horas lá no canal. 2 horas. 2 horas, 2 e meia. 2 e meia não passa. Mas sai, né? Até 2 horas tá lá. Ai, Deus do céu. Só quem gostou, deixa o like e digita GG, né, clã? Cadê o troféu? GG! Já senta aí, galera, no troféu do pai. Vinte e um abates, 3.189 de dano, 7-3-2 totalizando 33 abates. We are memories.